magia, amor e paz. Vamos cantar? Bate o sino. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Olhem nossa linda árvore de Natal. Vamos desenhar 15 bolinhas nessa linda árvore e pintar a estrela. Vamos contar com alegria, lembrando que 10 unidades formam uma dezena. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora vamos completar com os números que faltam. Que legal! Conhecendo novos números. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Complete com o que falta. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Opa! Ainda temos muitos números aqui, mas precisamos completar a sequência com alguns números que estão faltando. Vamos lá? Complete com os números que estão faltando. Vamos contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 21, 22, 23, 24,
25, 26, 27, 28, 29, 30. Eu amo aprender. E vocês? Que alegria! Aproveitem as aulas e divirtam-se. Tchau, tchau!